Virgem Maria, esse ser luminoso, todo puro da pureza de Deus, que me tomará pela mão para me introduzir no céu. Santa Elizabeth da Trindade. Essa frase de Santa Elizabeth da Trindade manifesta duas coisas. Primeiro, o ser de Nossa Senhora. Nossa Senhora é um ser luminoso, puro da pureza de Deus, assim como a lua não tem luz própria, mas recebe a sua luz do céu. Assim também Nossa Senhora recebe toda a sua pureza de Deus. E a segunda coisa que essa frase nos manifesta é a missão de Nossa Senhora. Ela, assim como guiou Santa Elizabeth da Trindade em direção ao céu, a guiou aqui na terra para o céu, também um dia guiará a todos nós, os seus devotos, para a casa de Deus.